Amigo, que é o presidente Santana, do Departamento de Esporte Amador e também da Associação dos Moradores, acompanhando esse primeiro jogo, abertura aqui do segundo turno do Campeonato de Futebol Master aqui. Pavesque e a equipe do Filho da Vila. E aí, Santana? Poxa, mais uma vez, estamos aqui reunidos, né? Falando dessa praça de esporte, desse campeonato hoje maravilhoso, a qual hoje já faz parte do futebol amador aqui de São Luís. Principalmente quando nós temos uma pessoa como você que nos divulga, que nos dá essa oportunidade de mostrar o nosso campeonato, o nosso trabalho dentro do bairro São Antônio. Você sabe que é a única alegria hoje que nós temos aqui dentro do bairro, é esse praça de esporte. Então, nós estamos aqui para fazer essa alegria. E hoje é a abertura do segundo turno, dois times de alto nível, entendeu? Como você está vendo aí, e vai ter outro jogo, no próximo jogo também um jogo de alto nível. E tenho certeza que até no final de dezembro estaremos fazendo a final do campeonato de Master. E amanhã é o principal, né? Amanhã é o principal, amanhã nós temos dois jogos, pela manhã e pela tarde. Tem dois jogos bons. É todo domingo, não para. Nós pedimos essa praça, a praça foi construída, então tá aí pra gente o quê? Usar, usufruir da melhor maneira possível. Tenho certeza que Deus vai nos agraciar com um grande campeonato. Tá, obrigado, boa sorte, Santana. Isso aí foi o presidente do Departamento de Esporte Amador aqui do bairro do Santo Antônio, Grande Santana, e também da Associação dos Moradores. Valeu, galera, um grande abraço aí, vocês estão acompanhando, vai agora começar o segundo tempo entre Filhos da Vila e a equipe do Favesque.